Oiê! Desculpa o mau jeito, mas não tinha como ser diferente. Mariana, o que significa isso? Não se faça de boba, Ana, que eu sei que a essa altura o Pepeu já te contou tudo. Pepeu, o irmão do João Pedro. Eu já falei pra você não fazer jogo, Ana. Eu sei que vocês estavam juntos. Você entendeu o tempo do verbo? Tá no passado. Passado pra quem é idiota. Ele deve ter ficado muito afim de você. Queria se divertir. Pepe é muito inteligente, Ana. Ele não ia se arriscar a ser visto em público com você se ele não tivesse apaixonado. Aonde ele tá? Não sei. Como você não me conhece, Ana, eu vou te dar uma segunda chance. Cadê ele? Não sei. Eu disse uma chance. Eu quero saber onde ele tá, Ana. Eu tô dizendo que eu não sei. Não adianta me bater. Eu não sei onde ele está. Já vi que você não vai piar mesmo. Eu não sou pinto pra piar. Cheia de graça. Dá pra você me desamarrar agora? Jura? Com você desaparecida, eu tenho certeza que o Pepeu vai dar sinal de vida. Ele não me procurou mais. Mas se procurar, sua casa tá sendo vigiada. Eu não sei como é que vocês conseguem tanta gente pra fazer essas coisas horríveis. Relaxa, Ana. Eles fazem isso só por dinheiro. Ninguém aqui faz parte de um grupo de fanáticos defendendo uma maluca que quer conquistar o mundo com planos mirabolantes. Só pra garantir. Fica calma, eu vou te encontrar. Ana, eu vou atrás de você, nem que seja no inferno.